Aqui, seguidores, o pé de mulungu. A poluição foi embora, tá nuvem limpo, céu azul e as flores vermelhas do mulungu. Já é o terceiro ano que eu faço essa filmagem. Começou a florar faz 15 dias. Daqui uns 10 dias tá mais bonito ainda, tá bom? Olha aqui a estiagem, olha o verãozão, até o capim seco. 78 dias de sol. Aqui das margens do rio Tiúma, distrito Catucá, Timbombo, Pernambuco, Brasil. Olha o coqueiro, ó. Tá vendo? Eu tô vindo do meu viveiro de mudas. Olha o irrigador aqui. Tá vendo? Tem 3. Ficaram lá. Olha aí, ó. Aqui é o pé de mulungu. Papagaio ambiental, se inscreva, compartilhe por favor. Legal, olha aqui a estrada que vai para Timbaúba. É que vai pro sítio Macaco. Fica lá em cima, atrás do coqueiro. Tá vendo? Brigadu! Aí o coqueiro, a sombra é meio-dia e meia, meio-dia e 40. Olha a sombra do tronco do coqueiro. Aí o pé, a sombra no tronco. Legal? Porque o sol tá no meio do céu, meio-dia. Tchau, felicidade para todos.